Parece uma criança. Mano, eu tô tentando entender como é que eu morri, mano. Gift cards pra você não perder o seu filme favorito, recarregar aqueles gemas no Free Fire ou então aquela skin no seu jogo preferido? Conte com a gente, vem pro Rei dos Coins. Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack. Aposto suas coins e ganhe muito dinheiro. Agora com o novo sistema de abrir caixas, tente sua sorte e fature muitas Tibia Coins. Sistema de Crash Game, não deixe o dragão te pegar. Incluindo o sistema de Blackjack, Roleta, Goal Game e muito mais. Conheça também Sportbet. Aposte nos jogos e ganhe muitas coins. Novo jogo, Coin Flip. Escolha um lado da moeda e desafie seus amigos. Acesse tibiablackjack.com. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Amassado, parceiro. Que amassado. Bicho? Tomei também. Meu amigo. Eu tomei HS. Caramba, viado. Me derrubaram aqui, ó. Ele tá falando aí. Quem? Morreu? Ô, gente. Manda o dinheiro do almoço aí. Vem cá. Fala aqui, ó. Bem pertinho aqui. Manda aí, aqui, ó. Vem pra cá. Fala aí. E aí, rapaziada? Como é que vocês estão? Bom dia. Tem que dar bom dia pra galera. Bom dia. Eita, agora fala. Desenrola o dinheiro do almoço aí. Vai comer um galeto hoje? Manda o dinheiro aí. Que a gente tá sem comida. Ei, pô, tá ficando doido. Ei, assim não, vá, sai daqui. Você vai ficar 4 dias sem comer agora. Assim não, pô. Você tá doida? Oxe, que onda do cara. Tá ficando doido, mano. Eu não tenho comida, rapaz. Mano, eu vou apagar o void, velho. O Tia vai pegar essa porra, mano. A few moments later. Beleza, rapaz. Então, quem quiser mandar um pixizinho, ó. Fortaleça daquele modelo lá no Seacan, não. Diogo, depois do menino mais... falar que tá sem comida aí, tem que mandar, pô. É, ô rapaziada, vocês viram um clipe aí, mano? Menininho aí, pô, querendo comer uma galinhazinha. Quem quiser lançar aquela... Aquele donate da... Oxe, mago. Diogo, travou meu tíbia, mano. Diogo. Morreu do dois bonecos. Morreu dois bonecos. Tá me ouvindo, tá travando, mano. Tá travando pra mim também, tá? Tá lagando, mano. Morreu dois bonecos. Tá falando sério? Ih, rapaz. Chapado, tudo bem? Boa! Peguei esse double push aí, lindo. Agora sim! Pegaram esse double push? Gostei do pijaminha? É um roupão. Olha, ah, ele não tá nem curando, velho. O cara não tá nem curando. Gostaram? Boa, bom.
segura. Tá, beleza, ó, pressão. Leozinho, imagina tu tá aqui no 3, ó. No 3, vai, eu vira nele, ó. Segura, não, segura, segura. Ai, não, não, não. Sai, sai, ai, ai. Quase morri. Tá, beleza, pressão. King Krampus no 3, ó, para de bater. 1, 2, 3, segura o King Krampus. Segura nele, segura nele, segura o King Krampus, segura o King Krampus. Tá, para de bater, ó. Leozinho, imagina tu tá aqui no 3. 1, 2, 3, segura o Leozinho, segura o Leozinho, segura, morreu, beleza. King Krampus no 3. Prezele, ele, prezele, ele, prezele, ele, prezele, ele, prezele, ele, prezele. Ele. Tá atrapado, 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 atrapado. Jogulou? Segura o viseiro, segura o viseiro. Só segura nele, só segura nele, segura nele. Tá, alguém joga a pote aqui na direita, por favor, pra mim. Alguém joga a pote aqui no chibiano, tô em cima do escorpião verde. Tá, para de bater, né? Zero no 3, para de bater. 1, 2, 3. Segura o Netuzeira, morreu. Que Arki! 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 Bate no Leozinho, nojento dele, nojento dele, nojento dele. Nojento do Leozinho, nojento do Leozinho. Rocha Blazed, Rocha Blazed, Rocha Blazed, sai! Tá, beleza, segura o Leozinho. Segura o Leozinho, segura nele, segura nele. Morreu, beleza, morreu, Mami Vicky, Mami Vicky, Mami Vicky. Ele pegou, pegou, Red, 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 Red. Quem morreu. Como? Ya, marico, lo ganaron, lo ganaron. No mames, gordo, güey. ¿Quién lo ganó, güey? Vete a la verga, marico, güey. No me di cuenta, puta madre, güey. ¿Quién lo ganó, güey? No mames. ¿Dónde está? Cobra boots! Cobra boots, velho! Mentira, velho! Mentira, mano! Eu peguei cobra boots! Vai tomar no cu! Vai se fuder! Vai se fuder! Eu sou o melhor jogador de time do mundo! Vai tomar! Se duas mãos, foi bom, foi bom, foi bom. Ai, tem 30kk, foi bom, foi bom, foi bom. Foi, foi, aqui duas mãos, aqui duas mãos, foi bom, foi bom, foi bom. Será, será? Moleque, moleque, paparapana, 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 é o Drit, é o Drit, o Andy, o Andy, o Andy, é o Andy. De novo, outra cobra wood, mentira, cara, meu Deus.
Meu Deus! Nossa, meu coração tá ó... Caralho, velho! De novo. Dropei duas. Semana passada eu dropei uma aqui em Tempra. Caralho, que cagada, moleque! Duas cobra hoje. Falcon Andy, no aniversário, presente da CIP. Uhul! Mano, 4kk e coisa arada. Aí, rapaziada, tá aqui, ó. Recebi uma premiação hoje aqui da CIP Soft, tá? Aqui, ó. Antibian Fora, olha lá, ó. O God escreveu nela, dia 18. DDA Pedro recebeu participar no Plantibian Festival junto com os fundadores Durin, Guido, Stefan, Steve. Para celebrar o 25º aniversário do Tibia. Tá escrito na ponte Tibia Fora aqui. Aqui, ó. Vem uma cartinha também, ó. Escrita também pelos gods lá. Dorin, Guido, Stefan, Steve. E todo o time da Cipsoft. Olha lá, ó. Essa é a ponte Tibia Fora. Para você como souvenir. Esse evento único aí que teve no Tibia. Beleza? Muito obrigado por participar do evento dos 25 anos. Bota ela na housezinha aqui só para vocês verem aqui. Ó. É isso aí, rapaziada.